Isso aqui é uma Cometa links de um, de um cliente aí testado e aprovado Ele tem até um canal aí, Pesca Snipe, Cometa links. Essa Cometa aqui é dele Nós adesivemos aqui do jeito que ele pediu, né? E deixamos o um detalhe aqui da tá coronha é como ele quis é, A finalidade do vídeo é para trazer os, o, o funcionamento do, dos adaptadores, galera Essa luneta aqui Ela é de 21 um monte. Só que, porém, os adaptadores fazem essa função E o perfil fica baixo, galera Olha só que top Olha só, isso é o adaptador, tá? Esse meu dedo tá em cima. Isso é o adaptador. Tá? Esse adaptador é muito top, cara. Você usa dois lunes. Você usa um monte na, na... tanto no trilho de 11 como no trilho de 20. Ah, eu quero colocar no P 10 Você vai tirar os adaptadores e colocar o monte direto. Ah, eu quero colocar numa carabina de trilho de 11. Só é colocar o adaptador. Não precisa você ter dois de monte. Cara, e é muito top, bicho, esse adaptador. eu Gostei demais dele. Beleza? Essa Cometa Links tem aqui o. Tem três magazinos, original e dois nossos, né? E aí eu vou apresentar pra vocês aqui o Scopo né? Que eu me esqueci de apresentar ontem. Muito top. isso aqui é o Pro, né? Um Scopo muito completo, né? Aqui é o supressor da Cometa Links. Olha só que Cometa Links mais linda. Esse adesivo que a gente fez aí. Esse adaptador aí é muito top, galera. Olha eles aqui, ó. É até largo eles, ó. ó muito bom. Né, ó. ó. Aqui dá pra vocês verem melhor. Tá. Faltando essa aqui, essa é a p de uso Galera, olha o nosso adesivo como ele é top Esse adesivo aqui tem mais de dois anos onde ele começou a sair aqui ó. Ó, E aqui que eu rasguei Para fazer a manutenção Essa p aqui é do meu uso isso aqui é o tg que eu apresentei ontem Ela está à venda, fiz um teste de agrupamento com a minha carabina Hoje, com a lunetinha aqui Perfeito, dispensa comentário A urutuzona está aí ainda Nem vocês estão vendo é, Essas aqui são as bimas né? As Bima, que eu apresentei para vocês também Aqui é meu localzinho de, de trabalho Tá ali a Lueta Vector Mas eu já vendi Aqui eu tô me organizando ainda Esse é a p que eu apresentei para vocês ontem Aqui eu tenho supressor da P15 Supressor que abafa 95% Aqui são galera. Todos oringues de P10 e p Todos em Viton, tá? Todos completos tá? Nós temos aqui também temos a lunetazinha a 4x32, chumbapê, sobricanos, tá? abraçadeiras para P15 e tudo um pouco. Nós estamos se mudando para cá, é porque as coisas estão ficando assim, meio relento. Mas é tudo organização, a gente vai se organizando, vai dar tudo certo. Olha só, galera, que perfeição. Demais, tá? Essa carabina é muito linda, a Cometa Lynx, cara, eu adoro muito a Cometa, a precisão dela. É uma carabina muito top. Gostei dessa luneta, isso é uma... uma... Custo-benefício, ela é muito boa. Já vem com mil dó, já vem com mil dó. A imagem dela é muito limpa. Tá, isso é a Hifscopes, né? Rifiscopos, gostei muito dessa luneta. A imagem dela é muito boa. Passou uma luneta de entrada, luneta que surpreendeu bem, né? Muito bom. Olha isso, o tá vendo, uma opção da Cometa aí, original, carabina zero, né? E quem conhece, quem já tirou com a Cometa, sabe se pensa. Comentários, show de bola galera. Tá aí. O vídeo foi mais para apresentar para vocês os adaptadores. Lembrando que amanhã e depois da amanhã tá chegando mercadoria. É, todas as roupas camufladas. Né? Para quem tá à procura daí das roupas camufladas. Beleza galera? Fica com essa imagem dessa cometa aí que é linda, linda demais. Testado e aprovada. Mais uma vez, obrigado pelo apoio de vocês, viu? Tamo junto e misturado. Precisando aí que nós puder ajudar vocês. Estou à disposição de todos vocês. Tchau, obrigado, galera.